cuidamos em todas as nossas regras. A nossa última música. Ah, eu deixei ali, depois está. Por favor, mas por favor. A última. Não, eu trabalhava com o Platão. Porque essa daqui é de Platão.
a escala FM 102.9? É uma rádio só da... O senhor não já explicou um papel no mapa, por favor, porque eu quero aumentar. É uma rádio só de web, apesar de estar escrito 102.9, só você só ouve na web. E é uma música de instrumental, é uma música de instrumentais populares. Então é também essa linha mais assim. Então, a nossa primeira música foi o Brig, que é aquele que eu falei da manhã, né? Aqui tiveram Suavidade. Vocês escreveram uma manhã depois que eu falei, mas fez uma manhã. Duelo, Luta. Acho que é Liberdade. Felicidade, Romantismo. Veja como cada um tem uma sensação diferente. A segunda música que foi a valsa do Tchaikovsky, né? Alegria. Utopiar. Alegria, de novo. Duelo. Olha que interessante essa duelo. E ansiedade. Não era a ideia do Tchaikovsky. Aí, o Mozart. Força. Energizante. Mãe. Minha mãe. Como associa minha mãe? Esperar. Esperar. Falta de ar, angústia. Entusiasmo. Essa música, eu tenho aprontado muito sobre essa música. Se der uma mal-estar, eu acho essa música, eu Jesus, eu toda vez que eu escuto essa música de olho fechado, que eu me concentro nela, eu me sinto assim. E a última, que é o da tristeza, da alegoria, tristeza, acalmar, inocência e tristeza. Nossa, três tristezas. Nós três. Inocência e inocência. Eu sinto uma inocência, sabe a inocência daquele amor puro, começando? É assim que eu sinto essa última música. Essa última música tem uma coisa muito legal, porque eu e a Márcia, que a gente toca cello, ela tem a parte do grave, que são notas sempre iguais. Tum, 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 tum. Existe toda uma melodia. Só notas iguais. É muito lindo. Tanto é que eu gosto muito de fazer um movimento que a gente chama de instrumento de cordas, psicato, que é puxar a corda. Em vez de tocar quatro, né? Tarará, você faz tum, tum, tum. E fica mais profundo ainda. E parece espaço. E uma das coisas que quando eu toco essa música, normalmente as pessoas falam, e ninguém fala aqui, que é religiosidade. Ela se sente uma coisa que vem desviando. Então, essa é uma atividade passiva, inclusive, só é um passivo meio conturbado, né? Pelo que você sentiu. Porque se você se concentrar na música, suas emoções se afloram, então não é muito passivo, né? Pelo menos, então, é isso. Tive essa oportunidade de mostrar para vocês. A musicoterapia é muito grande, mas é um trabalho que você pode fazer, né? Tem umas lições em casa, coisas que você vai eu, um tratamento passaria para você treinar, né? Para você ouvir isso. Até mesmo, Paulo, como é que você chegou até a palestra? Eu, na verdade, eu converso com uma prima minha que ela já veio até o Instituto. E aí eu fui a um restaurante e tinha esse folheto, e eu peguei e falei, ah não, eu vou, porque o intuito assim é trazer meu filho também para cá, e você fica, né, de todos os meios tentando ajudar, porque meu filho tem TAG, ele tem transtorno de ansiedade generalizada, e ele faz mestrado em educação, e está se preparando para o doutorado agora, e assim, tudo que você pode fazer, para isso aí você procura. Eu só perguntei porque, gente, eu tenho tido muito contenado. E é engraçado, a gente escuta, ele escuta muito fado, e eu também escuto. A música da gente é bem diferente, a gente não tem essa
sintonia de funk, de pagode, né? Esse tipo de coisa, não, não é importante, né? Tá tudo ajudando. Então, se você é interessante, por isso que você tem um papelzinho no meu telefone. Tem, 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 tem. Obrigado pela presença de todos e pelo esse frio, né? Não, e a chuva está de boa, já está de boa. E a chuva, né? Bem, para quem não conhece, aqui é a sua Neuza, sou psicóloga. Hoje estou diretora do Instituto Vidas. A proposta do Instituto Vidas é essa: trazer música, musicoterapia, psicoterapia reencarnacionista, regressão, né? Enfim. É, eu quero que você agradecer ao Valdo, né? Porque assim, eu não conhecia a musicoterapia. Aprendi um monte de coisa hoje, achei bem interessante. Quero muito que ele traga esse curso para cá, esse trabalho dele para cá. E esse, como tantas outras coisas, visando, óbvio, né? A nossa melhora enquanto pessoa e resolver questões nossas que a gente já traz de tantas, tantas e tantas outras vidas, ou dessa vida também, que a gente está acumulando mais um monte de coisa, né? Mas enfim, é isso. Nós estamos aqui à disposição. Espero de verdade que vocês se interessem por esse e tantas outras coisas que nós temos aqui no Instituto. E qualquer coisa, nós estamos aqui de portas abertas para todos. Tá bom? Muito obrigada, graças a vocês. Obrigada, Paulo. Obrigado. Muito interessante.